menos. Eu não vejo evolução. Eu não vejo evolução, praticamente calado. Eu não vejo evolução, Paulo. Eu agora vou fazer aqui uma pergunta. E eu. Já tenho uma certa idade, mas estou velhinho, não vou mexer. Eu tenho que estar aqui mais para dar resposta. E tu de vez em quando dá resposta. É o Paulo.